outro ofício nem terei. Quantas vidas que eu tiver, eu lhes darei. Sou bom pastor, ovelhas guardarei. Não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Santo dia! A paz de Jesus e o amor de Maria esteja conosco nesta manhã. Bom dia, Carla. Bom dia, minha irmã. Deus te abençoe. Seja bem-vinda. Essa quaresma, eu acho que praticamente toda eu vou transmitir a live aqui do Colégio Imaculado Coração de Maria, porque eu estou num propósito tentando vir à Santa Missa todos os dias da quaresma. Então, eu estou transmitindo aqui após a Santa Missa. E vocês estão aqui no altar do Senhor todos os dias, as pessoas que me seguem, que me escutam na live, que o Senhor possa derramar bênçãos abundantes sobre a vida de vocês, sobre a vida de Carla Pereira, de Dilson, meu pai. Bom dia, papai. Bom dia, mãinha. Bênção. De Lidiane. Bom dia, Lidiane. Seja bem-vinda, minha irmã. Que alegria tê-la aqui conosco. Então, estaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vocês já sabem aí, hein? Pode mandar o aviãozinho, mandar para as pessoas dos contatos de vocês, para que as pessoas tenham contato com esse momento, que possam vir meditar a palavra do Senhor nesse momento junto conosco. Então eu peço desde já que o Espírito Santo me cumule de dons, me traga a certeza da sua presença aqui conosco. Jesus ali no sacrário, que está aqui conosco. Então que o Espírito Santo, apesar de mim, apesar dos meus pecados, apesar das minhas misérias, o Espírito Santo se faça presente aqui no meio de nós, para que possamos meditar o Evangelho de Jesus Cristo. Então vamos lá, pegue sua Bíblia em Mateus capítulo 25, do 31 ao 46, ok? Então, proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus, glória a vós, Senhor. Bom dia, Ricardo Bene. Deus te abençoe, meu irmão. Vamos meditar agora o Evangelho. Vamos lá. O juízo final. Quanto ao Filho do Homem, quando o Filho do Homem voltar na sua glória e todos os anjos com ele, se sentará no seu trono glorioso. Todas as nações se reunirão diante dele, e ele separará uns dos outros, como o pastor separa as ovelhas dos cabritos. Colocará as ovelhas à sua direita e os cabritos à sua esquerda. Então o rei dirá aos que estão à direita: vinde, benditos de meu Pai, tomai posse do reino que vos está preparado desde a criação do mundo, porque tive fome e me deste de comer, tive sede e me deste de beber. Era peregrino e me acolhestes, nu e me vestistes, enfermo e me visitastes, estava na prisão e viestes a mim. Os justos lhe perguntarão: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer, com sede e te demos de beber? Quando foi que te vimos peregrino e te acolhemos, nu e te vestimos? Quando foi que te vimos enfermo ou na prisão e te fomos visitar? Responderá o rei: em verdade eu vos declaro, todas as vezes que fizesse isso a um destes meus irmãos mais pequeninos, foi a mim mesmo que o fizestes. Ele se voltará em seguida para os da sua esquerda e lhes dirá: retirai-vos de mim, malditos, ide para o fogo eterno destinado ao demônio e aos seus anjos. Porque tive fome e não me deste de comer, tive sede e não me deste de beber. Era peregrino e não me acolheste, nu e não me vestiste, enfermo e na prisão e não me visitaste. Também estes lhe perguntarão: Senhor, quando foi que te vimos com fome, com sede, peregrino, nu, enfermo, ou na prisão e não te socorremos? E ele responderá: em verdade, eu vos declaro, todas as vezes que deixasse de fazer isso a um destes pequeninos, foi a mim que deixasse de fazer. E estes irão para o castigo eterno e os justos para a vida eterna. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, que palavra forte, né? Deixa eu saudar aqui quem chegou depois, Felipe. Bom dia, meu amigo Felipe. Deus te abençoe, meu irmão, meu amigo. Bom dia, tia Maria. Deus te abençoe. Seja bem-vinda. Um abraço aí para todo mundo.
Para todo mundo daí do João Gomes. Deus abençoe vocês. Saudades. Então, a palavra do Senhor hoje, ela vem nos alertar, né? Porque chegará o dia do juízo final. Chegará o dia em que nós prestaremos conta de toda a nossa existência. E muitas vezes, eu acho que o que fica para nós hoje de mais precioso nessa palavra é a gente saber que nós não somos o centro do mundo. É a gente não olhar para o nosso próprio umbigo. Porque quando nos fechamos, tanto nas nossas tristezas quanto nas nossas alegrias, muitas vezes nós somos egoístas. Vamos dizer, se a gente está feliz demais, então a gente fica só em torno daquela nossa felicidade, daquela nossa alegria, gozando daquela felicidade, daqueles bens materiais, de tudo que tem ao nosso redor para que a gente goze dessa alegria. Então, muitas vezes acabamos esquecendo de repartir o pão, de dividir essa alegria, né? De multiplicar essa alegria para com os outros. E aí nós nos fechamos em nós mesmos. E também nas nossas dores, nas nossas angústias, nas nossas tristezas, nas nossas necessidades. Nós nos fechamos. Às vezes ficamos tão tristes, tão angustiados, tão debilitados, ou até mesmo doentes, com uma doença física, uma doença espiritual, mental, enfim, que nós nos fechamos e achamos que somos o centro do mundo. Não, só eu preciso, só eu estou doente, só eu estou angustiado, só eu estou triste. Mas Madre Teresa de Calcutá, ela dizia uma coisa que é bem interessante. Eu peguei isso e nunca mais esqueci. Ela dizia: quando estiver doendo demais a sua dor, né? Quando você estiver doendo demais, saia de si e vá para o outro. Você vai ver que a sua dor vai diminuir. E essa é a mais pura verdade. Quando conseguimos sair de nós, e esse é o grande desafio do ser humano, em especial do século XXI, onde nós estamos bombardeados com tantas mensagens de amor próprio, né? A todo momento a gente, quem acompanha o Instagram aí, a todo momento vai ver, ler mensagens que diz: se ame demais, se cuide, não se importe com o que o outro vai pensar, interessa o que você está pensando. Sim, devemos nos amar, mas o primeiro mandamento, o maior mandamento, e o segundo vai dizer, né? Amar a Deus sobre todas as coisas, depois amar ao próximo como a si mesmo. É óbvio que se a gente não se amar, nós não vamos conseguir amar ninguém. E sobretudo se não amarmos verdadeiramente a Deus. Então eu tenho feito uma oração: Senhor, se Tu me amar, eu consigo amar. Então, se o Senhor, é lógico que Ele nos ama, Ele, não existe esse si, não existe essa condição, porque Deus nos ama, Ele é só amor. Deus é amor, mas nós muitas vezes não conseguimos sentir esse amor dele por nós, porque estamos fechados em nós mesmos, e aí vai desencadeando tudo isso. Nós não conseguimos sentir o amor de Deus em nós, por nós, estamos fechados em nós mesmos, nos fechamos no nosso egoísmo, no nosso mundinho, não olhamos, não conseguimos enxergar o próximo, amar o próximo, porque se não sentimos o amor de Deus por nós, também não conseguimos nos amar, começamos a nos sentir pessoas, vamos dizer assim, começamos a nos sentir como o filho pródigo, né? Não, acho que Deus não me ama, que Ele já me esqueceu. E aí a gente vai entrando nessa dinâmica de se sentir um filho preterido. E aí, também, consequentemente, não vamos conseguir amar verdadeiramente os nossos irmãos, aqueles que o Senhor nos presenteou. E aí vamos nos tornando essas pessoas egoístas. Se a gente muitas vezes não consegue se amar, não consegue amar os nossos, aqueles que o Senhor mesmo nos deu, como vamos amar estes, os mais pequeninos? Quem são os mais pequeninos? Não quer dizer que é uma criança, mas às vezes sim, uma criança espiritual que precisamos amar também, cuidar. Mas aqueles, os que estão presos, aqueles que muitas vezes cometeram pecados horríveis. Ah, não, ali só merece morrer, deixa morrer. Mas Deus quer salvar. É aqueles que Deus quer salvar, porque Deus não veio para os sãos, Ele veio para os doentes. E muitas vezes, não, é um lugar muito feio, presídio. Não, eu vou ficar traumatizado, eu vou ficar isso, eu vou ficar aquilo. E nós simplesmente achamos que estamos justificados de não visitar
um presídio, por exemplo. Ou às vezes até familiares que por alguma fatalidade caíram num lugar como aquele. Não, eu não vou porque eu vou ficar complexada e aquela pessoa não vai se sentir amada. Os que têm fome, quantas vezes viramos a cara? Não, quantos mendigos, né? Quantas pessoas que passam necessidade a gente passa no dia a dia. E eu tenho tentado colocar isso no meu coração. Senhor, que eu não dê apenas pão para essas pessoas que me pedem alimento, mas que eu dê amor, que eu dê um sorriso. Mas é tão automático, gente, eu tiro por mim, é tão automático. A gente passar por um pedinte, ele pedir, a gente dá uma comida, a gente dá um dinheiro, e a gente simplesmente só dá assim, sabe? Às vezes dando rabiçaca, às vezes muito rápido, às vezes sem olhar no olho. É um ser humano, é um filho de Deus que está ali. Muitas vezes não somos capazes de olhar no olho daquele ser humano, de dizer o quanto Deus o ama. Só simplesmente damos a comida e ponto. Então, aqueles que têm sede, aqueles que estão nus, e aí a gente, aí Jesus vai dizer, a estes, quem deu a estes, deu a mim. Mas quem não deu, também negou a mim. Então, aí é onde o Senhor vai fazer toda a separação, né? Das ovelhas e dos cabritos, do lado esquerdo e do direito. E nós, onde vamos querer estar? De qual lado? Do esquerdo ou do direito? Queremos ser ovelhas ou queremos ser cabritos? É preciso fazer essa escolha dia após dia. É preciso que esteja no nosso coração esse desejo ardente de amar a Deus, de nos amarmos e de amar os nossos irmãos, independente de quem sejam esses irmãos. Se é mau, se é um irmão mau, ele precisa do nosso amor. Se é um irmão bom, ele merece, mas se é um irmão mau, ele precisa. Então, olhemos com misericórdia aqueles que estão caindo em pecados, aqueles que estão se desviando, aqueles que caíram em alguma situação difícil, como estar num presídio. Como, aí às vezes é muito fácil dizer, não, é mendigo, virou mendigo porque quis. Fulaninho, fulaninha, tinha casa, tinha isso, tinha família, mas virou alcoólatra, depois virou mendigo. Gente, é muito fácil julgar. É muito fácil a gente não se colocar no lugar do outro. Mas só a pessoa e Deus sabe os seus motivos, o que passaram, os seus traumas. Então olhemos com misericórdia, para que o Senhor também olhe com misericórdia nas nossas misérias, nas nossas fraquezas, naquilo que ainda não é bom em nós, que o Senhor possa olhar com misericórdia, porque se perdoarmos os nossos irmãos, o Senhor também é fiel e justo para nos perdoar. E cuidemos, porque rezamos diariamente o Pai Nosso, né? Perdoa, Pai, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Então dizemos diariamente que a gente perdoa a quem nos tem ofendido. Mas será que perdoamos mesmo? Será que temos esse coração dessa mãe, esse coração enorme que sabe perdoar a todos? Estamos muito longe disso, mas estamos na guerra espiritual, estamos na luta, nessa quaresma, que esse evangelho é tão propício para a quaresma, né? Para que a gente não se feche só nos nossos jejuns, nas nossas orações, mas que isso se traduza num ato concreto para com os nossos irmãos, para os mais necessitados, que a gente saia de si e vamos ver a nossa dor diminuindo. Às vezes estamos com uma crise de ansiedade, síndrome do pânico, depressão. Sim, é preciso procurar o médico, é preciso buscar viver vida de oração, mas é preciso também se doar, sair um pouquinho de si, sair um pouquinho dessa sua dor. Experimente hoje, meu irmão e minha irmã, sair um pouquinho da sua dor, sair um pouquinho debaixo do seu lençol, você que não tem conseguido sair nem de cima da cama. Saia um pouquinho, vá olhar, vá ver o sol que nos ilumina, a natureza que Deus nos deu. Procure algum desses pequeninos, dê um sorriso, dê um abraço, e você vai ver que você vai ser o mais prestigiado, vamos dizer assim, o que mais vai receber, na verdade, somos nós, aquele que damos. Então, que possamos procurar esses pequeninos, para que possamos dar alimento, dar água, dar um abraço, dar um sorriso, dizer o quanto Deus o ama, visitar os presos, visitar os doentes. Quantas vezes nós esquecemos simplesmente os doentes? É muito fácil quando a gente está trabalhando, quando a gente está na nossa vida social, nós somos muito lembrados. Tem um ditado que diz assim, né? Quem não é visto não é lembrado. Então, quando a gente está com o nosso trabalho, com o nosso salário em dia, com tudo ok, com a nossa saúde, é muito fácil. É muito fácil termos amigos, é muito fácil sermos rodeados de pessoas, é muito fácil a gente visitar as pessoas.
Mas quando estamos doentes, será que a gente é capaz de sair e ir visitar, de dar uma água a um doente, uma comida a um doente? Eu digo por mim, muitas vezes não fiz, muitas vezes fui miserável e aprendo cada dia com pessoas como Tia Maria, que está aqui ouvindo a live. Meu Deus, que pessoal! Me constrangeu visitar essa zona rural agora nas minhas férias. Que pessoas de coração grande, que pessoas para saber acolher. E eu dizia, meu Deus, eles sabem amar e eu não sei. Mas que o constrangimento fique de lado e que eu consiga aprender. Minha mãe, que sempre me ensinou tanto a amar os irmãos mais pequeninos. Quantas vezes minha mãe me deixou constrangida com o amor que ela tem para com os irmãos. Então, que possamos nos constranger, pedir perdão dos nossos pecados, mas olhar, levantar a cabeça e dizer, Senhor, eu estou na minha dor, eu estou na minha angústia, eu estou passando por isso, por aquilo, mas eu vou sair de mim. Eu vou olhar, porque ninguém é tão pobre que não possa doar e ninguém é tão rico que não venha precisar. Então, se você está na abundância, amém. Lembre-se de partilhar com seus irmãos com alegria. Se você está na tristeza, na dor, na angústia, amém também. Louvado seja Deus. Aquele pouco que você tem, se for um sorriso meia boca, se a gente não tiver um sorriso grande, largo para dar, mas se for um sorriso meia boca, dê o sorriso meia boca, porque o Senhor é fiel e justo para nos recompensar das nossas intenções boas. Amém? Então, quero agradecer aqui Dayana, Ana Nilza, Maria Aparecida, que alegria. O Ilma, né? Que alegria ter vocês aqui comigo. Deus os abençoe. Estamos aqui todos os dias, de segunda a sexta, às 7 horas da manhã. Eu transmito geralmente a live da minha casa, mas na quaresma eu estou tentando participar da Santa Missa, às 6h20, aqui no Colégio Imaculado, em Olinda. Então, provavelmente, a maioria dos dias eu vou transmitir a live aqui da escola. E agradecendo a vocês, pedindo que vocês mandem um aviãozinho para os contatos de vocês, que vocês marquem nos comentários, que vá no link da minha bio no YouTube, também veja os materiais lá no YouTube, e que possam fazer a evangelização acontecer junto comigo, tá bom? Agora reza comigo essa oração, que teu amor vença em mim, Senhor, eu que nada sou, nada tenho, mas quero tudo em ti e contigo. Então, santo dia, Nossa Senhora abençoe cada um de vocês, passe na frente, pise a cabeça da serpente e nos defenda de todo mal. Quem puder, passe no sacrário onde Jesus está esperando por cada um.